Mas o cast de música acaba de começar, você já sabe como eu gosto de ter a sua companhia. E do outro lado, é bom estar com você. Hoje, eu te convido a participar, assim como eu sempre faço, pelas redes sociais. Você pode interagir, mandar o seu recado, me conta em que lugar você está nos assistindo, o que, que você está fazendo, trabalhando, almoçando, cuidando de criança, eu não sei. Manda o seu recado, eu fico feliz de ler aqui sempre que possível. Você pode mandar através das nossas páginas aí, facebook.com/caixa de música, essa é a nossa oficial, você deixa lá o seu recado. Você também pode nos seguir pelo Twitter ou Instagram, @caixa de música. Meus convidados de hoje são muito especiais, eles estiveram aqui comigo faz tempo, acho que faz mais de um ano, viu, que eles não vêm aqui, eu já estava com saudade, eu imagino que aí do outro lado também tinha alguns saudosos. Diego Venâncio, Estênio Márcio, sejam super bem-vindos aqui no Vale do Paraíba, aqui nos estúdios da Novo Tempo, no Caixa de Música. Bom ter vocês aqui. Chega. É a gente, eu acho que esse aqui já é o nosso... Terceiro. O Diego também já veio outras vezes. Acho que é a terceira ou quarta vez. Isso, mas é, vocês têm que vir sempre mesmo. A gente tem aqui, eu brinco com alguns que vêm sempre e falo assim, que vocês estão no programa de milhas já do Caixa de Música, né? Já tem, não ganha passagem de avião, mas simbolicamente estão aqui com milhagens. Que bom ter vocês aqui. Como é que foi o ano de 2014 para vocês? Foi na graça. Na graça de Deus. E como sempre... Né? A gente com altos e baixos, mas sempre vencedores em Cristo. Amém, amém. Vou pedir para você falar um pouquinho mais perto do microfone, Estênio, quando você... Isso, obrigada. E você, Diego? Diego casou da última vez que veio aqui, estava noivo, casou, está mais feliz, mais bonito, trouxe a esposa dessa vez. Parabéns, viu? Foi tudo muito bom, além do casamento, tá, que foi um evento... muito marcante, né? Uhum. A gente também teve bastante trabalho, o segundo semestre foi de muita viagem, foi bastante cansativo até, mas foi muito bom também pro trabalho, pro reino, né? Amém. Vocês viajam muito aos finais de semana ou tem viagens também durante a semana? Tem algumas durante a semana, mas geralmente é sábado, sexta, sábado e domingo. Para quem canta assim, geralmente é o contrário, né? Os finais de semana são durante a semana e os finais de semana são super ocupados, né? Faltam horas, assim, para fazer tudo, para descansar. Gente, eu vou abrir esse caixa pedindo para vocês cantarem uma música. Eu sei que o Diego vai cantar algumas, vocês têm outras, vão tocar todas. Enfim, vai ser um bem bolado aqui esse programa de hoje. E a gente começa com Estima? Estima. É isso? Isso. Então vamos lá. Estime a canção sobre a parábola da ovelha perdida e que fala sobre esse amor de Deus que não se cansa de ir atrás da gente até que nos encontre. Lamento de cortar o coração ecoou no vale, todo mundo ouviu. Um pastor aflito conta e reconta, sem querer acreditar. Falta uma ovelha sua no curral. Vai em busca de encontrá-la. Ela é fraca e tola, mas ele a estima.
Sobe, desce, morro, mil perigos, vai exausto sem jamais perder a ternura quando chama o nome dela. Por lugares tortos e sombrios, sofre quando a imagina ali. Fosse outra, encerraria a busca, mas incompreensivelmente a ama. E no fim da madrugada encontra ferida e assustada, mas convida e desce a ribanceira como aos 20 anos, e a toma com cuidado sobre os ombros fartos. Que alarido é esse no amanhecer? É o pastor fazendo festa no arraial, como se tivesse achado o maior tesouro que jamais se viu. É só uma ovelha a mais, como a estima, por lugares tortos e sombrios. Sofre quando a imagina ali. Fosse outra, encerraria a busca, mas incompreensivelmente a ama. E no fim da madrugada e assustada, mas convida e desce a ribanceira como aos 20 anos, e a toma com cuidado sobre os ombros fartos. Que alarido é esse no amanhecer? É o pastor fazendo festa no arraial, como se tivesse achado o maior tesouro que jamais se viu. É só uma ovelha a mais, como a estima. Amém. Esse é o título desse CD, Estima. Estima é o seu terceiro CD, Stênio? É o segundo. Segundo disco. E, aliás, aqui durante o programa eu vou dar os contatos para vocês que gostariam de entrar em contato com o material. Material é feio falar, né? Muito feio, parece escola. Com a obra. Obrigada, Diego. Com a obra do Diego e do Stênio também. Enquanto você cantava essa música, Stênio, eu estava pensando aqui que ao longo de alguns séculos aqui, como Deus foi desconstruído e foi colocado como sendo uma invenção nossa, né? Do homem, uma necessidade que o homem precisa. Mas a Bíblia é muito mais uma história de Deus buscando o homem, Jesus atrás do Filho, do que o contrário, né? Toda ela, o Evangelho, essa parábola mesmo. É, se a história da humanidade tivesse que acabar, ela acabaria logo depois do pecado de Adão e Eva. Só que, depois do pecado de Adão e Eva, o que a gente encontra lá em Gênesis? Adão, onde estás? Então, a história
da redenção, a história da humanidade é sempre essa. É Deus indo atrás do perdido e perguntando, onde estás? Pergunta ali que começa no Gênesis e vai por toda a Bíblia até o final. Lindo demais. Lindo demais. Me conta uma coisa. Vocês, assim, os dois são compositores? Vocês têm a época que gostam mais de cantar uma canção que outra, enjoam? A gente estava falando um pouco disso aqui. Que tem isso aqui, as mulheres deles estavam entregando, que quando pede para cantar uma música, canta outra. Geralmente a gente quer cantar a nova, né? Uhum. A que a gente acabou de fazer, a novidade, a gente quer cantar. As velhas, bom, como a gente toca todo final de semana, então a gente acaba cansando. Tem aquelas preferidas que as pessoas, né, muitas vezes pedem, mas não é a que você quer cantar, né? Aquele sempre momento. Tem isso, né? É, o Stênio tem umas. É, eu, na verdade, eu não gosto, assim, de ouvir minhas músicas, né? Às vezes, porque como eu as canto todo final de semana, né? Então, eu prefiro, assim, quando, às vezes, um irmão vai buscar a gente no aeroporto e ele está justamente com o meu CD no... Aí, quando a gente sai do aeroporto, eu falo, ah, dá para você colocar uma outra música e tal, que eu já estou meio cansado de ouvir. Mas é isso mesmo. É natural, né? Natural. Não, na juventude, quando a gente compõe aí umas 100, 200 músicas, a gente ainda fica bem empolgado, né? Mas depois que você já compõe um certo número de músicas... Quantas músicas você tem? Que eu tenho umas 350, 400, por aí. Eu não tenho nenhum mínimo. Aí depois a gente vai ficando já mais calma, assim, já não vai ficando com tanta gana de se ouvir, né? A gente e vai... você, Diego? Bom, eu componho você também, ainda tá mas fase eu... Você está na juventude ou ainda está... Ah, não, eu tá, não, ele está em plena juventude. É, mas eu ainda não cheguei nas minhas 30, nem sei, eu não fiz as contas, mas acho que eu estou nas 30. Mas não vou chegar a 300, não, eu sou mais lento para compor. Olha, às vezes... Vamos cantar a próxima, Face a Face? Face a Face. Face a Face está no... A Beleza do Rei. No A Beleza do Rei. É. Essa é a canção do encontro de Jacó com o Senhor Deus, lá no Val de Jaboque, é aquela luta do homem com Deus, né? E é interessante que é um relato do Velho Testamento, mas onde a gente encontra uma história de graça, de pura graça, de pura graça neotestamentária, né? Porque o Senhor Deus se permite lutar corpo a corpo com o homem, se permite ficar a madrugada inteira naquela luta e se permite perder a luta, né? Porque diz o texto que vendo o anjo que não podia com o homem, feriu-lhe na coxa. Então, ali na verdade é o seguinte, o Senhor Deus estava querendo mudar a vida de Jacó, de abençoá-lo, então se permitiu toda aquela luta, mudou o nome de Jacó para Israel. Então Jacó saiu daquela luta ferido, mancando, mas por dentro saiu curado e saiu um novo homem. Que linda, essa história é linda. Vamos então, Face a Face. Vamos lá. Tua partida, se tu não me abençoares agora, tu sabes a quantas anda a minha vida, como é atrapalhada a minha história. Já faz tanto tempo que eu luto contigo, eu trago as marcas de intensa refrega, ataques, defesas, momentos de trégua. Eu quero me render a ti, não consigo. Mas eu deixei pegadas sombrias,
trouxe a dor de ferir quem se ama. No fundo do peito a alma reclama. Viver por si mesmo só traz agonia. O sol tá nascendo e queres partir. Se tu me deixares não tem onde ir. Ferido que estou te abraço mais forte. Refaz minha vida, me dá outra sorte. Já que em graça me permites que eu na força do meu braço lute, implore pra que fiques, pois que vença o mais fraco. Face a face, tudo em mim então renasce. Saio torto, ando de lado, mas por dentro vou curado, curado. Já que em graça me mais fraco. Vi teu rosto face a face, tudo em mim então renasce. Saio torto, ando de lado, mas por dentro vou curado. Essa história mostra que não existe derrota quando se luta com Deus, né? Você está assistindo Caixa de Música, hoje a gente tem aqui o privilégio de ter o Diego Stene aqui com a gente. Não deixe de entrar em contato com ele, se você gostaria de conhecer um pouco mais, entra lá em Stênio Márcio, procura lá a fanpage no Facebook e também tem o telefone que eu vou passar, DDD 11-3763-2437. Daqui a pouco eu passo o e-mail também, a gente vai para um rápido intervalo, mande seu recado, daqui a pouco estamos de volta aqui com mais música. De volta com a Caixa de Música, hoje a gente está aqui com o Stênio Márcio, com o Diego Venâncio. Quero mandar um beijo para o pessoal que está mandando aqui os recados. Primeiro, tem um pessoal que está te assistindo também, né, Stênio, na Bahia. Onde mais, Selma? Me ajuda aí. Felipe Nunes, lá em Salvador, Osmar, Pederneiras. Beijo para todos eles. Esther Ellen, um beijo para você de Ceilândia e do Distrito Federal. Fernanda, também de Fortaleza, beijo para você. Larissa e Jefté, um beijo grande para vocês. Érica Dantas, aí em Caldas do Jorro, na Bahia. A Thiago Arraes está assistindo também, um beijo grande para ele. Poxa. Kiriane, já estou aqui esperando começar, né? Ela escreveu agora há pouco, em Jaru. Um beijo para Juliana Menezes também, para, deixa eu ver aqui o nome dele, Adriano Vargas.
gosta muito do trabalho aqui dos meninos. Dos meninos, gostou, Estênio? Gostei. Ó, Juliana, já falei. Railson Alves, um abraço. Fala assim, ele faz assim, almoçar assistindo o melhor programa do mundo não tem preço. Eu pago bem pra ele falar isso. Obrigada, viu, pelo melhor programa do mundo. Railson, um beijo pra você também, que é aí de Jaci, Paraná. Ediane Bento está assistindo também. Ela diz assim, amo o Estênio e a vida de Cristo nele. Erasmo Airos, chovendo muito no Ceará. Deus está sendo generoso conosco. Frio bom demais. Eu queria saber que frio é esse do Ceará. Por favor, me coloque aqui quantos graus, tá? Mas que bom que está chovendo aí, viu? A chuva, a água. É uma pena que a gente só vê o quanto essas coisas são dádivas divinas quando elas nos faltam, né? Mas que Deus abençoe vocês e que vocês aproveitem a chuva. Felipe Marques também, um beijo pra você, de Taubaté. Seus pais moram aqui em Taubaté, não moram, Sim? Moram, sim. Você tem essa familiaridade com o Vale do Paraíba? Sim, eu morei 15 anos em Taubaté. Olha só. Conheço bem. Então, menino do Vale. E gosto muito. É uma região muito gostosa, muito, né? Muito bonita, muito abençoada. A gente gosta muito de Pindamonhangaba também. Pinda. Muito lindo. Olha, algumas pessoas gostariam de saber como que você faz para entrar em contato com a agenda deles, com os discos. Você pode através desse e-mail, olha só, cdestênio@gmail.com. Fácil assim, tá? A Selma vai te atender com o maior carinho. Vamos cantar o melhor lugar agora? Melhor lugar. Você lembra de quando fez essa música, Estênio? Ou quem fez, tem aí tantas, algumas eu, centenas eu de lembro músicas. Dessa música. Lembra? Eu fiz lá em Taubaté. Olha. Numa rede, na varanda. Oh, beleza. E eu fiquei muito tocado com essa canção. Não é muito comum, assim, um compositor mesmo ficar tocado. Mas com essa eu fiquei. E aí eu lembro que a Selma chegou depois. Aí, o que foi? Você tá chorando aí? Aí eu falei, eu fiz essa música, e toquei para ela, ela chorou também. Mas a música Melhor Lugar é o texto de Madalena, que chora aos pés de Cristo e derrama o perfume sobre os seus pés, enxuga com os cabelos, que foi uma pessoa que foi perdoada e que entendeu isso, entendeu o tanto quanto foi perdoada, e por isso aprendeu também que o lugar de alguém perdoado é sempre aos pés de Cristo. Amém. É o melhor lugar. Amém. É bom afinar de vez em quando, né? Um hábito. Acontece. É o ar-condicionado que desafina as cordas. Chora, Maria Madalena, chora aos pés de Cristo que te perdoou. Chora, irmã minha, que eu choro contigo, pois eu também não passo de um pecador. Lava Maria, que eu lavo contigo os pés que nunca foram mesmo livres, pois os seus passos já estão contados, serão parados pela força numa cruz. Enxuga bem, Maria, unge com aloés esses queridos pés que andam feridos. Vamos ficar, Maria, esse é o melhor lugar pra gente como nós, mas que ele quis salvar. Beija, Maria, que eu também quero beijar esses benditos pés empoeirados que levarão por toda a eternidade as marcas do amor feitas por cravos.
enxuga bem, Maria, unge com aloés esses queridos pés que andam feridos. Vamos ficar, Maria, esse é o melhor lugar pra gente como nós, mas que lhe quis salvar. Enxuga bem, Maria, unge com aloés esses queridos pés que andam feridos. Vamos ficar, Maria, esse é o melhor lugar pra gente como nós, mas que lhe quis salvar. A gente só faltou a rede aqui, né? Só faltou a rede aqui, né? Tem gente aqui assistindo aqui, olha que gostoso, que delícia de canção, que coisa linda. A Deise falou aqui no meu ouvido, que é a nossa produtora, que se ela fosse apresentadora, ela só ia chorar, ela não ia conseguir fazer a apresentação, não. Eu queria pedir, combinei com eles antes, o Estênio tem uma canção que se chama Obrigado pela Música. E eu acho ela muito linda. E aqui no Caixa de Música, a gente fala sempre... do que a música faz na vida das pessoas, no sentido da mensagem que vem. Mas, às vezes, a gente deixa de apreciar e entender esse presente de Deus, que é essa forma de arte tão diferente e é uma coisa tão acessível a todos nós. Todo mundo pode escutar a música, né? Assim, que eu digo, ainda que você não faça um quadro, muitas vezes, ele vai ficar lá parado na vai ficar... Você tem que ir até ele olhar, mas a música tem essa coisa de ser... De ultrapassar o espaço, assim, né? Isso é muito... É uma coisa divina, completamente. E aí eu queria que você cantasse aquela música, vocês cantassem. Sim. Pode ser? E eu acho que o Senhor Deus criou o universo cantando, sabe? Uhum. Com certeza. Como diz que no final, no grande banquete com Cristo, ele também ele se alegrará com cantos, né, sobre nós, aquele evento vai ser absolutamente belo, né? Porque Jesus vai estar... conosco novamente ali, vai tomar do fruto da videira novamente, e o Senhor Deus cantará sobre o seu povo. Então, a música é um negócio divino mesmo, que foi nos ensinada pelo Senhor Deus e que continuará eternidade adentro. Eternamente. Obrigado pela música, melhor sofrer perto dos celebrar calado, silêncio é nobre, mas vazio. Obrigado pela música, suavizou os temporais, tornou os dias leves e redobrou as alegrias. Esta sede que só vai parar se eu te adoro, ó Deus, com música. Obrigado pela música, não me deixou perdido e só. E até nos desencontros foi colo certo, ombro amigo. Obrigado pela música que me ajudou a amar demais. Nos berços e varandas, os filhos em baleia e as esperanças. Obrigado pelo amor.
saciar esta sede que só vai parar se eu te adoro, ó Deus, com música. Obrigado pela música. Nela a alma pode saciar esta sede que só vai parar se eu te adoro, ó Deus, com música. Que lindo, meu coração agora ficou muito, muito feliz. Você sabe que um dia eu estava em casa, uma sexta-feira, tarde, pôr do sol, e eu estava tão feliz a sós com Deus, eu não conseguia parar de cantar essa música, só vi essa música. Cantei essa música, eu pus no meu repeat aqui, ficou repetindo, tomei banho. Muito linda, Deus seja louvado. Obrigada pela música, né, Senhor? Obrigada mesmo. O Johnny Chan, lá de São Paulo, tá mandando um abraço aqui. Ele fala um abraço do maninho chinês de São Paulo. Ele fala, pede pro manão cearense. Você é cearense, né? O Chan, ele é de descendência chinesa, mas pra mim ele parece um cearense. Então eu falo, olha, você é meu irmão cearense, porque entendi. A minha família é do Ceará também. Legal. Ele tá mandando um abraço para vocês. O Eli da Leixo também, um abraço para você, que é de Machadinho do Oeste. Suzy Costa fala assim, coisa boa, ouvir música de qualidade com conteúdo bíblico, melodias lindas e bela interpretação dos queridos Diego Venâncio e Estênio Márcios. Deus abençoe muito vocês. Beijos. Amém. Luciano Rosa, um beijo para você e para a Liette que estão aí assistindo. E agora o Diego vai cantar para a gente Salmo 131. Essa música é uma parceria com o Estênio. O bom de caminhar com o Estênio é que ele, de vez em quando, abre a caixinha de ferramentas e faz alguma coisa comigo, né? Então, essa música, eu entreguei uma melodia para ele e ele achou que o Salmo 131 era perfeito para colocar ali. Meu Senhor, Tu que conheces bem de perto o meu coração, não é soberbo, nem são altivos os meus olhos, não procuro grandes coisas maravilhosas. Fiz sossegar, fiz calar, como a criança que dormiu nos braços de sua mãe, assim é pra mim, minha alma espera, pois, ó Israel, agora e sempre no Senhor, Tu que conheces bem de perto o meu coração, não é soberbo, nem são altivos os meus olhos, não procuro grandes coisas maravilhosas. Que dormiu nos braços de sua mãe, assim é pra mim,
espera, pois, ó Israel, agora e sempre no Senhor. Ó meu Senhor, tu que conheces bem de perto o meu coração. Que lindíssima canção, lindíssima. Tava pensando aqui, tava viajando que, como o Salmo, imaginando para vocês, compositores, como vai ser bom se encontrar com Davi lá no céu, né? É ótimo. E compor pela eternidade com esse parceiro, já pensou? É verdade. Não é? Porque às vezes a gente esquece isso, que os Salmos são canções e que elas eram musicadas, a gente não sabe como exatamente eram. Mas que troca bonita que vai ser isso, com certeza, na eternidade. E que trazem muito conhecimento, né? Exatamente. É isso que a gente... Tem sido a nossa luta, né? A gente, às vezes, compõe esse salmo literal, né? Ele foi praticamente literal. E quanto conhecimento ele traz, né? As comparações, o coração que ele apresenta no salmo, né? Como sendo o coração perfeito, né? Uhum. É o coração que é desejável. Todo mundo quer ter esse coração, né? Olha, eu não tenho... nenhum desejo, a não ser que seja só o desejo por ti. Uhum. Eu estou como a criança, né, no braço da mãe. Né? É assim que eu estou nos braços do Senhor. Então é muito ensino, é muita poesia, é muita beleza. É completo, né? O salmo é completo. É demais. Lindo demais. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não saia daí que você já viu que está muito bom. Volta com Caixa de Música, um beijo para Maria das Graças, fala assim, estou assistindo, o programa é o Evangelho Puro, espero que ele cante Mestre, tem tantos, cada um quer a sua playlist aqui, tem a sua playlist, a Graça de Natal, Rio Grande do Norte, Michele Correia também de Guarujá em São Paulo, um abraço para você, um beijo para o pessoal de Gacim, Alagoas, Fabiane Palheta, diz assim, obrigado pela música, bênção, coisa de Deus mesmo. Falando nisso, eu queria até agradecer mais uma vez vocês, porque o Jairo entrou aqui no intervalo para falar rapidinho aqui com os meninos, e ele lembrou do DVD que a gente passa aqui algumas músicas. Samuel é hit total aqui no Caixa de Música, né? Arrepiou, por onde eu passo, assim, como é que faz para ter aquela música arrepiou? O nome da música mudou, né? E é desse DVD Vida de Criança, que é um projeto do Estênio Marços e Diego Venâncio, que você também, através do e-mail, você pode saber como ter acesso a isso. O cdestênio@gmail.com, tá aí na sua tela, tá bom? Obrigada, viu, porque vocês deixam a gente passar essas musiquinhas aqui e fazem muito sucesso entre as crianças. Nós é que agradecemos a propaganda. Muito sucesso. Queria falar rapidinho para você que está em casa. A gente canta muito sobre, a gente fala, canta aqui sobre as coisas de Deus, mas o nosso desejo profundo é que você conheça Ele através da Bíblia, que você tenha um encontro com Ele através da Bíblia, da palavra. Você pode ouvir um pastor falar, eu falando aqui, o Estênio, o Diego, mas a gente quer que você abra sua Bíblia, entenda mais e conheça esse Deus, que a palavra se revele. E a gente tem aqui um guia, é um guia simples de estudo da Bíblia. Você pode pedir o seu, a gente te manda, é um presente nosso. Você pode entrar lá no nosso site caixademusica.com.br, fazer o seu cadastro. Mas ao final de cada estudo, você vai até a sua Bíblia e você vai... E ali você vai ver que as coisas vão ficar muito maiores do que você vê aqui, do que você ouve alguém falar, quando isso faz sentido para você de maneira muito pessoal. Vamos cantar agora Indiferença, Diego? Indiferença. Essa música é sua? Essa música é minha mesmo, é a mais nova composição. E aí, como é a mais nova, a gente sempre quer cantar ela, né? E é uma música um pouco diferente, então vocês vão perceber que ela tem... o que me inspirou foi o discurso do João Batista, arrependam-se. Uh-huh. Né? Arrependam-se, o machado já está posto na raiz e vocês têm que dar fruto. Né? Então, é mais ou menos isso. Oh,
Me sinto vencido, tão distraído com as coisas bonitas que o mundo me dá. São tantos os sonhos, cada dia um a mais. Já nem sei de qual sonho eu vou atrás. Eu não sei quem é Deus, desconheço tua voz. Sou um escravo do mundo e de mim. Doutrinado em frente à TV, nem desejo silêncio, a paz interior. Eu ando tão triste, pois não ponho fim no desejo infinito que cai sobre mim. Como vou me livrar do excesso do eu? Como extingo essa força do mal? Machado cravado em minha raiz, dessa vez minha vida está por um triz. Serei mais zeloso servindo a Jesus. Não existe outro modo de ser mais feliz. Não vou me distrair e não vou permitir que o descaso me alcance ao final. Diego, também o trabalho do Diego, pode ser por esse mesmo e-mail, Diego? Pode, entrar em contato com você. Vocês viajam sempre juntos? Muita gente deve achar que vocês são parentes, pai e filho, tem isso também, né? Mas eles são amigos, né? Assim. Eles perguntam se eu sou irmão gêmeo. Sim. Há quanto tempo já vocês se conhecem e estão, assim, parceiros? Bom, na parceria há 7 anos já. Uhum. Mas eu conheço já há mais tempo. Né? Uhum. Teve até um episódio aí que ele me rejeitou. Mas aí, como Deus queria mesmo que eu trabalhasse com ele, aí ele pôs a gente lado a lado. Entendi, né? Entendi. Legal. Vamos cantar o Amigo da Festa? Vamos lá. O Amigo da Festa. O primeiro milagre de Jesus, a sua primeira manifestação como Deus, Deus homem, e justamente num evento social, numa festa de casamento. Mostrando com isso também que foi ele quem inventou o casamento. Uhum. E ele se alegra com o casamento e ele abençoa. E ele era amigo, né, deles ainda. Amigo. Dia de festa, dança e sorriso. Hoje vai ter casamento bonito. Jesus também foi convidado. Vai muito bem arrumado. Leva presente com alegria, feito na carpintaria. A decoração
coração está uma beleza, muita delícia e fartura na mesa. O noivo está emocionado, parece tão deslumbrado. Nunca se viu noiva tão bela, de branco está mais singela. Mas de repente o que aconteceu, quase ninguém percebeu. O pai da menina, desesperado, leva a mão no rosto, semblante pesado. Olhou para a filha dançando risonha, pensou no vexame, tristeza e vergonha. Acabou, coitados, Senhor, será que os sonhos, será que os sorrisos, será que esta festa tão linda acabou? Jesus, o amigo dos noivos, Jesus, o amigo dos sonhos, Jesus, o amigo da festa, o amigo da vida, estava ali. Mandou encher as talhas com água e ao servir as taças, a água mudara no vinho mais raro que alguém já provara. Não parem a música, o amigo da festa mandou. Jesus, o amigo dos sonhos, Jesus, o amigo da festa, o amigo da vida, estava ali. Mandou encher as talhas com água e ao servir as taças, a água mudara no vinho raro que alguém já provara. Não parem a música, o amigo da festa mandou. Essa música que abre o disco Estima, né? E eu vou falar aqui que vocês viajam sempre, você pode convidá-los para fazer uma programação nas comunidades, na sua igreja. Você pode através do telefone 11 37 63 24 37, também o e-mail para você saber mais sobre os CDs, cdestênio@gmail.com. O e-mail é cdestênio, mas serve também para o CD, Diego, né? cdestênio@gmail.com. E, claro, você pode procurar os dois no Facebook, tem lá a página oficial. Procura lá, você vai ficar mais por dentro das programações, das agendas. Eu, mais uma vez, gostaria muito de agradecer a presença de vocês aqui. Sempre é um grande presente para mim, primeiramente, para quem também assiste, mas eu fico muito feliz, porque eu gosto muito de ouvi-los, gosto muito da música. Tem algumas músicas, eu acho que assim, a gente tem essa coisa, todo mundo é um pouco eclético, gosta às vezes mas tem coisas que falam de forma diferente aos nossos corações, todo mundo tem. Eu também tenho, eu sou apresentadora, mas eu também tenho, então eu fico feliz de ter vocês aqui. Obrigado. Imagino que vocês continuem, imagino, eu quero que vocês continuem, desejo a vocês que vocês continuem sendo ricos de inspiração divina, para que possam continuar compartilhando essas lindas músicas com
com todos nós. Amém. E se vocês gostariam de deixar algum recado, podem olhar para aquela câmera. Não sei se vocês gostariam de falar alguma coisa específica. Do outro lado tem gente de todos os jeitos, passando por situações diversas e que precisam muito se sentir amados e acolhidos por Deus, se vocês sentirem. O que eu quero dizer para você é que você foi criado por Deus para viver em comunhão com Ele, para viver para Ele. Então, se você ainda não está fazendo isso, hoje mesmo, procure o Senhor Deus em oração e peça para que você cumpra o propósito da sua existência, que é viver para a glória dEle, que é viver em amizade com Ele, porque o amor dEle é muito grande e você não precisa ficar batendo com a cabeça na parede, errando o tempo todo, mas corra para Cristo, se refugie nele, porque nele você encontrará a verdadeira felicidade. Amém. Gente, obrigada, viu? Nós que agradecemos. Que Deus abençoe vocês, abençoe a Larissa, a Selma, toda a família. Obrigado. E que vocês, espero vê-los novamente em breve. Amém. A gente encerra com que música? Ele passou por aqui. Ele passou por aqui. E eu te vejo no próximo programa. Que Deus te abençoe e um beijo grande. Ele passou por aqui. Neste exato momento, passou bem aqui. Como pode, meu Deus, tanta glória passar sem deixar rastro algum? No lugar que passou, só restou uma prova de que o fato ocorreu. Todo medo se foi. Tive forças pra crer. Ficou comigo essa paz e essa vontade de rir. Tirou as sandálias dos pés. Jesus passou por aqui. Ele passou por aqui. Neste exato momento, passou bem aqui. Como pode, meu Deus, tanta glória passar sem deixar rastro algum? No lugar que passou, só restou uma prova de que o fato ocorreu. Todo medo se foi. Forças pra crer, ficou comigo essa paz e essa vontade de rir. Tiro as sandálias dos pés. Jesus passou por aqui. Passou.